E aí, galerinha, beleza? Camarando mais uma vez. Eu nunca esperava isso acontecer. Bom, uns caras tocando a canalha e do Desimpedido se juntaram pra gravar um vídeo só. Eu fiquei muito ansioso agora, que eu quero, tô louco pra assistir esse vídeo. Então vamos lá. Um, dois, três. Bem, amigos do canal Canalha, e aí você tem imagens ao vivo da Arena Quebra a Banca da Adidas, onde vai acontecer mais um clássico esportivo aqui do YouTube, YouTubers versus Desimpedidos. Você que tá com saudade de um vlog, não perca semana que vem mais um vlog com cena, com tudo que você adora. E agora vamos à partida. E agora é o grande momento que as equipes vão entrando. Pá, explodiu tudo, caralho. Olha aí, Cafu. Pan replay aí do juiz se assustando, juiz. E aí vem todo o time do Desimpedidos. Aí você pode ver o Cafu entrando. Aí vem O Fred com um Bolívia, puta sorriso no rosto. Eu tô Fred. adiantando a narração, ele nem riu ainda, ó. Ele vai rir agora. Bolívia ao seu lado. Aí tem Andreoli, tem todo mundo. Fábio Braza Braza fazendo um Ave muito. Maria no rap. E agora vem eles. Castanhari tomando a frente, vem Fábio logo em seguida, Daniel Molo, Igão, Kleber aí, jogador falido, e por último, olha ele aí! Get up, stand up, ow! Stand up for your right. Vixe. Get up, stand up, vai! Manda. E agora vamos ao hino nacional brasileiro. E agora as duas equipes aí se cumprimentam aí. Opa, pera aí, tá rolando um certo desaforo ali. E aí é um trabalho pro juiz, né? Que aliás, esse é o trio de arbitragem. Puta, dois queixos, caralho, que porra é essa? É trio porque o queixinho ali também conta. E rola a bola aqui na Arena Adidas. Aí Júlio toca para Kleber. O jogo se inicia. E aí é corte, aqui é dinâmico. Kleber tocou, vem Fábio, bateu, defende. Castanheira bate na trave. O jogo prossegue, Júlio puxa a bola pra trás. Olhou, tocou, nos pés de Belete. Recebeu no meio, olha o Kleber passando na lateral, vai Kleber, é seu. Bateu, tira a zaga. E aí vem Daniel brigando com o Fred, a bola sobra no meio, Andreoli bateu. Bandeirantes. Não, Bandeirantes não, porque agora ele tá na Globo, né? Foda-se. E aí o jogo continua, aí vem Kleber. Tocou errado, Fred domina. Passou, bateu. Gol. Nós põe um profissional nessa porra, aí vem o profissional e entrega gol. E olha que a gente é amador. Vai tomar no cu, cara. Tomar no cu. E aí continua o jogo, 1x0, Desimpedidos aí. O Fred chega a estar deitado. E aí já vem direto. Fred dominou, olha a tabela, olha o gol! Gol do Fred! Mais um dele, mais um gol entregado. Que merda de time, que merda, cara. Tô indignado. Porra! Opa, esqueci de narrar. A bola sobra nos pés de Daniel. Tocou pra frente, de qualquer jeito. A bola com Castanhari. Tomou. Sobrou com Cafu. Foi fazer graça. O bate-rebate. Júlio cortou pra trás. Olhou. Parou. Olha aí. Foi pra cima. Passou do Cafu. Vai bater. Olha o gol. Olha o gol. Gol dos YouTubers. E olha aí os elogios da torcida. Ó. Que bonito de se ouvir. Olha aí. E rola a bola. Nem sei quanto tá mais o placar aí, tá aparecendo na tela. Aí vem um careca que eu não sei o nome. Tocou para Cafu, bateu pra fora! Aí vem Castanhari, tomou a bola do Bolívia, pedalou, passou, olha o gol, tocou pra Júlio, chutou, fraco pra caralho, rebote, bateu! Caralho, mano, olha esse goleiro aí, tá absurdo. E aí vem Kleber, recebeu, lateral direita, Júlio no meio, tocou, bateu, tira a zaga, rebote, goleiro de novo! Puta que pariu! E aí Braza, cruzou, no travessão, Fred, goleiro na cagada, a bola sobra, aí vem Júlio, contra-ataque do time dos youtubers, olhou, cortou, puxou pro meio, viu o Belete na ponta, tocou, dominou no alto, bateu de primeira pra fora! É, vem, Castanhari, Júlio de novo, sempre naquela ponta, olha o toque de trivela, de primeira, não, Castanhari, não é assim, era pra ser de primeira, aí vem Igão, Cafu, deu ele, Castanhari bateu, olha o gol! Gol dos youtubers! Felipe Castanhari, nostalgia, gol, nostalgia, habilidade. E já começou direto, não teve nem apito. Kleber tocou de letra. Belete recebeu, cortou o Cafu, puxou pro meio, bateu pra fora!
acabou o primeiro tempo, já vamos pro segundo direto. Tô nem aí. E começa o segundo tempo com o time dos Desimpedidos tocando a bola. Aí vem o Carequinha. Tocou pra... Nossa, Cafu, porra, já Cafu. Foi melhor, hein, Cafu? Tocou no meio, no seu nome dos caras. Belete bateu! Goleiro, esse goleiro tá impossível, é o Sérgio, mano. Eu acho esse vamos pra... Ô, doping, quero ver doping aí, hein. Resultado. Tocou! Cafu de novo na trave! É, Belete, tocou tudo errado de letra. Brasa, vai tentar tocar, errou. Belete toma, vai passando. Tocou pra Júlio, olha a tabela. Vamos ver o Belete de cobertura aqui. Golaço! Do Sem Voz. Gol! Dos youtubers. É nóis, Belete, salve, salve. E retoma o jogo 3x2 e... Ixi, buguei, 3x2 youtubers. Aí vem, Cafu, tocou na frente. Recebeu, de calcanhar, dominou, bateu, oxi, tem goleiro, né? Primeira defesa do goleiro no jogo, ó, nem acredito, parabéns aí, que isso, hein? Merece o prêmio, lá. E a bola sobra, Belete, tocou na frente, Júlio recebeu, lateral esquerda, tá livre, levou, vai bater de esquerda, pegou fácil, esse goleiro tá impossível. Ué, que é isso aí? Opa, tá dando AVC no câmera, ei, socorro, ajuda o cara aí, ei, segura, calmou, oh, ei. Calma, ops, ei, calma, ops, ei, vem, Cafu, cortou pro meio, vai bater, dominou a tabela, que isso, Daniel tirou tudo errado, ali o gol, e o Braz é gol. Que merda, entregaram o gol. Ah, vai tomar no cu. Gol do Desimpedidos. Mais um gol entregado aí, né, esse jogo é só gol entregado só. Habilidade tá em falta, hein, vamos comprar um pacotinho de habilidade aí todos. E o jogo continua empatado aí, um jogo acirrado, maravilhoso. Aí você vê as imagens aí do nosso jato que filma. Aí vem o time, tocou no meio, recebeu, Cafu, passou, tocou, cortou pro meio, vai tocar, lateral esquerda, Bolívia, bateu de primeira, que golaço! Gol dos Desimpedidos e o time rosa entra em crise. Tomamos o gol do cara de máscara, mano. O cara tá mal conseguindo ver e marcou um gol na gente, mano. E aí tá virando bagunça já, o jogo prossegue aí, a bola sobra, Fábio, aí vem, de novo, olha o time verde, Fred, tocou pra Cafu, Cone no gol, é gol, é óbvio, né? Puta, não pega uma. Gol dos Desimpedidos, tá virando humilhação. E olha aí de novo, é gol! E acabou a partida. E aí você vê toda a perseverança, toda a conquista, toda a garra, toda a audácia aí do time dos Desimpedidos. Parabéns por essa vitória maravilhosa. Faça a sua festa, torcedor Desimpedido. E enquanto isso aí, ó, o outro time tá bolado, ó lá. Olha aí a cara de bosta, ó. Ó lá. É, não é todo dia que uma derrota pega a gente de surpresa. Opa, oh, venceu de novo. Calmou, ei. Ops, ei, segura. Oh, ei, calmou. Não precisa filmar, não. Cara de feliz, né? Feliz pra caralho. Vai tomar no cu todo mundo aí, ó. E ficamos por aqui com mais uma transmissão ao vivo de um jogo maravilhoso. Vamos bater recorde de like, divulga lá no seu Facebook, se inscreve no canal. E eu acho que é só isso. Canal Canalha, a gente se liga em você. Ué, acabou não. Veja os bastidores desse jogo no canal do Desimpedidos. É só clicar na tela. Aproveita e se inscreve lá. Beijos. Usando a voz do narrador do... dos gols da zoeira. Tipo, véi, nunca imaginava juntar isso. A galera do canal Canalha junto com a galera do Desimpedidos. Eu curto pra caralho os dois canais. Achei sensacional essa brincadeira. Ainda mais que teve alguns jogadores famosos ali, como o Belete, o Cafu, o Sérgio, ex-goleiro do Palmeiras. Acho que pouca gente vai lembrar dele. Véi, me diverti muito, véi. O vídeo muito legal. A forma como o Júlio narrou o jogo foi muito divertido, muito engraçado. E eu já imaginava que o Desimpedidos ia ganhar esse jogo. Acho que tava meio óbvio que isso ia acontecer. Sei lá, cara, o Fred parece que joga bem, o Braza parece que joga bem. O Castanhari não tem jeito de que joga bem. O Júlio até que sim, mas o Castanhari de jeito nenhum. Ainda mais quando eu vi os goleiros ali e vi que o Sérgio ia agarrar pro time do Desimpedidos. Eu vi que a galera do canal já não ia conseguir ganhar esse jogo. Sabia que não ia ganhar. Eu com certeza agora vou ver os bastidores lá no canal dos Desimpedidos, só que eu acho que eu não vou gravar minha reação, não tem graça gravar reação a bastidores, eu acho.
Enfim, galerinha, se você gostou desse vídeo, dá um joinha aí embaixo, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos pra ajudar meu pequeno exército a crescer. Quer sugerir algum vídeo pra poder assistir? Escreva aí embaixo nos comentários ou fala comigo no Twitter, @ReactBrasil. Bom, galerinha, essa foi minha reação, amigos do Cossielo, versus Desimpedidos do canal Canalha. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Fui!